Se prepara. Olá, rapazes. Aqui é a boiadeira. Estão preparados para o Se prepara. As boiadeiras não dá pra encarar. As boiadeiras não dá pra encarar. Bota pro blancha pra caramba. Bota vermelho pro estrangeiro. As boiadeiras não dá pra encarar. As boiadeiras não dá pra encarar. Bota pro blancha pra caramba. Bota vermelho pro estrangeiro. Se prepara. Olá, rapazes. Aqui é a boiadeira. Estão preparados para o Se prepara. As boiadeiras não dá pra encarar. As boiadeiras não dá pra encarar. Bota pro blancha pra caramba. Bota vermelho pro estrangeiro. As boiadeiras não dá pra encarar. As boiadeiras não dá pra encarar. Bota pro blancha pra caramba. Bota vermelho pro estrangeiro.